Oi, gente do meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô bem, gente, eu tô muito bem. Hoje eu vim trazer um vídeo pra vocês, pessoal, que é top 5 de filmes favoritos, que é os meus filmes favoritos. Então, pessoal, vamos lá pro vídeo. Já peço pra vocês dar o like aí e se inscrever no meu canal, tá bom, pessoal? Pra me ajudar aí a crescer o canal, a trazer mais vídeos pra vocês, gente. Porque é sempre bom trazer vídeos pra vocês. Gente, tô toda molhada. Dá uma olhada. Então, pessoal, eu escrevi aqui, ó, nesse caderno que não peguei de celular, não, porque frescura de celular, só que eu tenho, sei lá, iPhone. Aqui, 5 só, gente, porque eu acho que eu tenho mais filmes que eu gosto, mas, não lembro dos filmes, gente, não lembro, então não me culpem, tá? Então vamos lá pro vídeo, pessoal, que é... Desculpa por essa música horrorosa que tá passando aí. Tá, me desculpa, tá, gente? Tá, vamos lá. Ignore, tá? Então vamos lá para o vídeo. Vamos lá. Primeiro filme que eu gosto, que é muito bom, que dizem que é infantil, mas pra mim pode ser qualquer uma pessoa pra assistir o filme, que é Frozen, Uma Aventura Congelante. Esse filme é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Eu recomendo vocês assistirem. Vocês podem assistir ou no YouTube ou no Google. Você pode ir lá colocar o site. Vou colocar na descrição do vídeo pra vocês clicar aí, pra vocês já pesquisar que filme que vocês querem assistir, tá? Ou pode assistir Frozen Congelante. Se vocês não assistiram, debaixo do vídeo. Então, esse filme eu vou falar pra vocês, tipo um trailer. Vou falar um pouco, não vou falar muito, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Vou falar um pouco. Que é assim, tem duas irmãs, tem o pai e a mãe, que Elsa é a irmã mais velha e Anna é a irmã mais nova. Anna tinha os poderes de gelo, pessoal, tinha o poder de gelo que ela não sabia controlar desde criança. Ela não soube controlar, minha pedra. Então, eles ficam enrolados numa pedra. Bom, só no desenho mesmo, gente. Então, pessoal, foi assim. Então, ele não fez esquecer que era irmã. Ele fez esquecer que ela tinha os poderes. Então, por isso, fez esquecer que a Anna descobre que ela tem poderes e tal. Mas eu não vou contar todo o filme, porque senão o vídeo vai ficar longo. Então, vamos para o segundo filme. Segundo filme é Diário de um Vampiro, gente. Quem é que não gosta de Diário de um Vampiro? Acho que vocês já conhecem esse filme, que ele é muito, muito bom, gente. Eu super recomendo vocês baixarem, gente. Ou baixarem, não, assistirem esse filme, tá bom? Super recomendo, porque ele é ótimo, parece real. Não existe, mas parece real mesmo, gente, que tinha teu coração. Muito bom, gente. Eu já assisti 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Só que eu não assisti. Ir lá assistir no Google esse filme. Quem não assistiu do começo, pode ir lá pesquisar do começo pra vocês poderem assistir, tá bom? Vamos só. Então vamos para o próximo filme. Que é o terceiro filme já. Que é Bombeou Dançou, pessoal. Este filme é muito engraçado, gente. É muito hilário mesmo. Eu também recomendo subir vocês assistirem este filme, porque ele é muito, muito bom, gente. Muito bom mesmo, gente. Vocês assistiram esse filme, tá bom? Que é de comédia. É muito bom, gente. Então, é uma gangue de dança, competição de dança, que dançava, competia. Um grupo de um lado, um grupo de outro competia pra... Eu não sei, eu acho que é pra ganhar dinheiro. Eu ganhava dinheiro. Filme. Vamos para o quarto e penúltimo filme. O quarto filme é Velozes e Furiosos. Esse filme, dizem novamente, entre aspas, que só assiste homens e crianças.
Quer dizer, nem criança, eu acho que assiste o filme, né, gente? Mas só corrida, tem vários carros, tem vários carros bonitos mesmo. Muito bonitos, que não é do Brasil. Não é carros do Brasil, não. É carros lá de fora, Estados Unidos. Acho que os Estados Unidos tem até igual aqui, né? Bem de fora, gente, esses carros. Esse filme é muito bom também, super recomendo vocês. É de corrida. É, tem um careca, que é fortão. Portão, não é portão de gordura, não. É portão de músculo mesmo. Tem um homem, tem um garoto. Vamos para o quinto e último filme. Que pena. Então vamos lá. Que é A Bela e a Fera. A Bela e a Fera. Esse filme, gente, esse filme é muito bom. É ótimo. Eu não tô falando. O filme é bom também, gente, é bem, também é muito emocionante. Não dá medo, gente. Já que ela não teve medo, porque ela foi atrás, ela foi nesse castelo onde que ele mora. Eu acho que foi procurar a liberdade do... Foi pedir a liberdade do pai pra poder passear. Eu não lembro muito. Ela não teve medo dele. Lembrando que ele não era... Ele era humano, tá, gente? Ele foi... enfeitiçado. Eu acho que ele matou alguém. Um dos... Ele matou, não, ele arrancou. Acho que foi um planto, uma árvore lá da floresta. Que essa, a floresta amaldiçoou ele. Então, ela foi lá atrás, né? Ela foi atrás dele. Então, ela foi vivendo com ele. Ela foi se apaixonando. Eles até dançaram. Ele lembrou das lembranças dele quando ele era casado com a mulher dele, que morreu, né? Que fez até um estado humano. Voltou a ser humano. Que era louco, voltou a ser humano. E ele viveu com ela feliz para sempre. Teve filhos. Que primeiro ela tava contando sua história para os seus filhos, tá, gente? Tava contando história. Gostado, deixa um like. Se inscreva no meu canal aí, pessoal, tá? E se eu lembrar do site, eu coloco na descrição aqui pra vocês ir lá, tá bom? Acessar e assistir os filmes, tá bom, pessoal? Então esses foram os 5, top 5 dos filmes favoritos, comentários aí. Também escrevam aí também perguntas para mim, que eu sempre peço, mas vocês nunca escrevem, né? Infelizmente. Me sigam nas minhas redes sociais, que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo também. Então foi esse o vídeo. Um super beijo pra todo mundo e obrigado por se inscrever no meu canal.